Dei. Que vai ter o cheque. É pau. Mais um vídeo no carro. Não. E aí, sua porra? Ô, primeira trilha com a mini moto. Já vem nessa área militar? Nunca vim. Mano, então já vamos acelerar, mas eu tô... Não, vamos dar... Lindo, nossa senhora, Jota. Meu Deus do céu. Mas estamos longe, tá? Eu acho que fizemos a metade do percurso. Foi, né? Não, tem que voltar tudo de mini moto, velho. Tá isso fora. Tá, nem a pau. Nem a pau. Vamos voltar pela trilha, né? Tá, então tá. Galera, primeira trilha aí que eu vou gravar você de mini moto. Meu Deus. Vai, ó o pezinho, menino. Ah, já me deixaram pra trás. Meu Deus, galera. Vou acelerar. Já tô bom na mini moto, galera. Meter marcha aqui. Alcançar os piá. Acelerado, filho. Bicho desgraçado. Enrolaram o cabo, viado. Deixaram pra trás. Uhul. Meu Deus do céu. Ai. Ô, galera, viemos lá de Itajaí. De Itajaí não, lá de Balneário. De mini moto, tá ligado? E agora a trilha. Estamos chegando. É na área militar, aqui das antenas. Meu Deus. Também mais de 60 km de mini moto. Acelera! Tá bom, mano. Estamos com meus bichos aqui no meio do mato. Vai fora! Olha a barulheira, cara. Meu Deus! Uhul. Oi, tá cheio de porquê! Tá besta de luz! Estamos aqui me cortando tudo! Vai, ninguém tem! Ai, meu Deus do céu! Estamos aqui me cortando tudo, galera! Meu Deus do céu! Nossa, vai destruir a moto! Uhul. Deixarei! Cadê a galera? Mano, eu não tenho dó não! Acelerar, puta merda. Galera, trilha de mini moto. Pra quem tava pedindo aí, ó. Isso! Meu Jesus amado. Pneuzinho novo, cara. Moto bike vai. João tem que ir pra trás. Acelera, mini rei. Meu Deus. Sai fora. Pra cá, né? Será que o Jonathan ficou pra trás? Acelera. Vem, Jonathan. Meu Deus, filho. Ô, buraqueira aí. Acho que tava chovendo essa semanada. Foi só chuva. Vocês viram aí no vídeo passado? Passamos pelos bloqueios da... Bloqueio do Bolsonaro. Mano, isso que tá um caos aí. Esse país aí. Meu Jesus amado. Meu Deus do céu. Ai, ai, ai. Ficaram pra trás, mano. Ah, eu tô enrolando o cabo, galera. Ó, a minimal que o Jonathan me deu, mano, tá zerada. Não tenho nem o que falar pra ele. Ficaram pra trás. Ai, mano, essa mini moto que é 6 cilindrada. Só que ela anda. Ela anda igual a 125. A gente tô acompanhando a galera, mano. As duas ali do Jonathan são 125, tá ligado? Essa aqui é 100, mas anda igual, galera. Vocês estão vendo aí. Não tem erro. Nossa, eu tava louco pra fazer uma trilha, mano. Hoje tá sendo insano. Uhul. Quero ver se eu vou para Paranaguá, mano. Tem que vocês a de mini moto. Meu Deus, cara, tá liso pra caramba isso aqui. Sorte que o pneu é zero. Reduz torque, seu animalzinho. Uhul.
guardei. Tô nem aí. Jonathan tá lá pra trás. Temos com a mochila cheia de coisa, véio. Tem caminho do macaco. E tem bolacha também. E gasolina também, né? Porque se faltar gasolina aqui. Tchau, obrigado. Meu Deus. Vai lá no vídeo do Jonathan, galera. Ele filmou todo o percurso. Cara, na BR, quase que deu ruim, mano. Tem polícia vazando no canto. Tem polícia vazando no canto lado. Meu Deus do céu. Quase que eu passei reto. Meu, o menino dele ficou pra trás, velho. Não sei o que é que deu lá. Ué. O que deu com o menino que ficou pra trás, mano? Dá uma esperada aqui. Tá porra, velho. Vamos, mini hater! Bah, mano. Galera, dei uma pedrada no mini hater. Oh, foi mal já? Oi, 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 quase caí, viado. Ah, eu não vi, velho. Foi mal aí, tá fora. Sim, ó, tá no chão de dor. Ah, mano, mas tu me atirou lá, velho. Tu acha que eu não. Ele não vai, mano. Agora a minha, a tua tá com os pneus garrudos. Vai embora, né? Tá aí, acelera, mano. Tava ficando pra trás, velho. Cara, é que aqui, ó, eu penso assim, mano, ó. Aqui a estrada tá muito buraqueira. É. Aí não precisa da moto inteira pra passar essa trilha que vai vir ali. Uhum. Tá achando que é o trilha e a estrada? É foda, porra, então? Porra. Ah, não acredito, velho. Eu tô falando, deixa eu ver. Ô, Jonathan, tu sabe que a moto é nova, mano. A minha moto tá estranha já, velho. Ela tá, sabe, parece frouxa. Assim. Pô, a minha tá falhando, acho que é a gasolina. Acabando. Vamos chegar na área militar e a gente vê. Ô, queria te agradecer aí pela moto que tu me deu, mano. Mano, é isso aí, pai. Ah, ô, cuida dela, aí. Por isso, assim, ó. Alivia nos buracos, torto. Ô, eu tô dando uma aliviada. Mano, quando começar a moto a ficar igual a nossa, frouxa, daí tu vai ver se vai acelerar. Nossa, saiu a minha corrente, mano. Tá caindo. Essa corrente aí que tá caindo a corrente. Já arrochou. Ô, bonito. Ô, mal aí, que eu tava vindo atrás, mano, eu levei muita pedrada nas pernas. Eu tô ligado. Por isso que eu não fui mais atrás. Eu tô sem capacete. É que assim, ó, eu deixa de. Eu tô sem capacete, tá fora. Então vamos acelerar aí. Vou travassar tudo, tá fudido. Mano, deixa aí então, Jonathan. Vamos meter pau. Ah, tá ralado nada, mano. Acho que eu vou. Nossa, agora os desgraçados não me esperam, ó. Mano, o cara tem que botar a mão no ponto morto pra ligar. Sabia que eles queriam me deixar pra trás, galera. Você tá doido. Sabia que eles iam me deixar pra trás, galera. Vou meter macho aqui. Mano, tô bom na pilota, velho. O Jonathan tá perdendo pra mim já. Tem que ficar fazendo as marchas. Eu não sei dirigir muito bem, galera, porque eu nunca andei de moto, tá ligado? Galera, esse aí foi o primeiro vídeo de trilha aqui no canal, de mini moto. Comenta aí se vocês quiserem mais, tá ligado? Nós vamos estar gravando, fazendo só conteúdo insano aí pra vocês, beleza? Quem gostou do vídeo aí já sabe. Deixa o like. pixdotorto@gmail.com. Meu Deus do céu. É lá, valeu. Aí. Tchau.